Omar, você transforma a dureza do aço em poesia, né? Em escultura que apreciamos tanto. Você acha que a leitura faz com que a gente transforme também a realidade da vida em poesia? Bom, a leitura, ela antecede o próprio processo criativo, porque nada você consegue sem um mínimo de informação dentro de um quadro de formação que você tenha previamente. E num contexto onde você tem que usar a tua criação para se comunicar e ter um resultado não só plástico, mas também poético. Sim, mas além de livros técnicos, você também lê romances, né? Você lê literatura. Como é que é isso? Eu leio qualquer coisa. Eu gosto de ler por hábito já. Eu ainda gosto do livro como objeto. Eu gosto de um livro por perto, mesmo que eu não abra naquele momento. Mas ele me acompanha. Onde eu vou, eu levo. É como se fosse um amuleto. Você tem uma forma de ler bem peculiar, né? Como é que você lê um livro? Eu começo, como todo mundo, num prefácio, numa primeira página, num primeiro capítulo, e vou dando pulos. E, muito rapidamente, eu já chego nas últimas páginas. E vou pulando blocos inteiros, capítulos inteiros, e vou lendo fragmentos. Depois volto. Isso é uma estratégia ruim que eu não recomendo a ninguém. Eu começo a ler de trás para frente. E pulando, lendo parágrafos de baixo, de cima, volto, venho, faço uma confusão que, se somar, acho que daria para ler 3 vezes o livro. Então é uma perda de tempo, mas no final eu acabo tecendo uma costura, uma solda, eu fixo esses blocos que eu aprendi e acabo tendo uma ideia completa do livro. Você tem um autor ou um livro predileto, ou um livro que você indicaria para um amigo, para alguém? Eu gosto muito de leitura de clássicos, porque cada vez que eu leio, eu aprendo muito com a própria língua. Por exemplo, cada vez que eu leio Machado, eu levo um susto, porque eu não me lembro de livros que eu li já 5, 6 vezes, de determinadas passagens, ou eu não percebi determinadas construções literárias dele. Quer dizer, ele é muito sofisticado e isso acaba melhorando o meu repertório. Omar, foi um prazer ter você aqui no Sofá Amarelo conosco. Muito obrigado.